Ahá, ganhei mais uma. Caramba, Mike, está ganhando todas. Pois é, hoje eu tô pegando fogo. Fogo? Você quer que eu pegue o extintor? Não, não, é só uma expressão. Ah, tá. É porque hoje eu tô muito bom. Mas você só tá ganhando porque eu tô deixando. E por que você tá deixando? Porque eu sou muito humilde. Aham, sei. Você acha mesmo que eu vou te vencer no seu videogame? Então tá, vamos jogar sério agora. Sério? Você tem certeza? Certeza absoluta. Ok. Viu? Ganhei de novo. Pois é. Vai falar que você foi humilde de novo. Mas é claro. Ô, Nando, eu falei pra você jogar sério. Mas é que eu preciso ser humilde. Por quê? Pra te ensinar a lição de ser mais humilde com os adversários que são fracos. Fracos? Tipo, você? Sim. Quer dizer, não, eu sou muito bom nesse jogo. Mas você quer que eu seja humilde com você também? É isso que eu tô tentando te ensinar. Mas se você é tão bom, por que você quer que eu pegue leve? Porque... Por quê? Porque eu sou muito humilde. Você tá me enrolando, né, Nando? Pra que ofender? Ai, eu preciso ir no banheiro. Olha que legal esse vídeo, filho. Mãe, agora não, eu preciso. Olha. Ah, é que eu preciso muito ir no banheiro agora. Tá, entendi que você não gosta de cachoeiras. Ai, finalmente vou poder usar o banheiro. Mike, eu achei um corante pro meu experimento de ciências. Pra mim, irritante, agora não é uma boa hora. Só que eu só consegui achar nessa cor meio amarelado. Ai, ufa, finalmente eu cheguei no banheiro. Tá ocupado? Não! Ô mãe, você pode me ajudar a responder uma questão da tarefa? Deixa eu ver. Ah, pergunta pro seu pai que ele sabe. Tá bom. Ô pai, você pode me ajudar? Claro, foi o quê? Foi o seu computador? Foi a sua cadeira gamer? A fita adesiva 3000 já tá aqui. Eu conserto. Não, não, eu tô precisando da ajuda pra responder uma pergunta da lição de casa. Ah, então eu não vou precisar disso. Olha aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, já sei. Sério? Já sei quem pode te ajudar. Pergunta pra sua mãe que ela sabe. Ah, no dia seguinte... Mike, me diga a resposta da questão 4. É só falar com os meus pais que eles sabem. Hã? Ai, o que eu faço? Que foi, mãe? Cuidado, tem uma barata aqui na cozinha. Onde tá? Onde tá? Tá ali, mata ela. Eu? Sim, você. Eu tenho uma ideia melhor. 5 minutos depois. O que foi, Mike? A mãe tem um favor pra te pedir. Toma essa vassoura. Vassoura? Agora mata a barata. Barata? Ah! Acho que ela não vai ajudar. Mata a barata você, Mike. Eu não, mata você. Ai, o que a gente vai fazer agora? Só nos resta uma escolha. 6 horas depois. Socorro! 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 O que é isso? Amor, mata a barata. Vocês estão fazendo esse drama todo por causa de uma baratinha? Mas é uma barata muito grande, pai. Até você, Mike. Não acredito. Toma esse chinelo. Me dá isso aqui. Deixa que eu resolvo isso. O que é uma baratinha perto de um homem forte como eu? Ué, o que houve? Vocês não disseram que a barata era voadora. Cuidado, ela tá vindo. É oficial. Eu não consigo dizer não pras pessoas. Eu só consigo dizer sim. Sério? Sim. Viu só? Isso é ruim? Muito. Ontem, a Cleide pediu pra eu fazer o dever de casa dela. Agora eu tenho 2 deveres pra fazer. Nossa. Mas hoje à tarde aconteceu o pior. Hoje à tarde. O que eu tô fazendo? Eu nem sei assobiar. Olá, tudo bem? O senhor gostaria de fazer o cartão da loja? Sim? Que horrível! Pois é. Então você não consegue parar de dizer sim. Não. Espera, eu disse não. Você conseguiu! Sim! Ah, não! Ô mãe, eu posso ir na casa do Nando? Pode, filho, vai lá. Obrigado, mãe. Só não esquece o casaco. Casaco? Mas tá mó solzão lá fora. Nesse sol é pra levar casaco mesmo? É sim. Mas... Tem certeza? Claro. Certeza mesmo? Aproveita e leva o guarda-chuva também. Eu não vou levar casaco. Tá mó solzão? Eu vou rapidinho e já volto, mãe. 2 horas depois. Ô mãe, pega a toalha pra mim, por favor. Toalha? É só pra quem escuta a mãe. Eu nunca mais ignoro você, mãe, desculpa. Então posso falar? Vai em frente. Eu avisei. Obrigado, mãe. Ô mãe, eu tô indo andar de skate. E você sabe andar de skate? Eu não. Então... Como você vai fazer isso? Eu vou aprender, mãe. Mas não dá pra aprender assim de uma hora pra outra. Então, mas o primeiro passo pra ser bom em alguma coisa é ser ruim nessa coisa. Tá bom, mas pelo menos pega os equipamentos de segurança. Não precisa, só o skate tá bom. E o capacete, joelheira e cotoveleira. Não, eu não preciso de nada disso. E se você cair? Eu levanto. Mike, e se você quebrar alguma coisa? Eu posso colar com cola quente. Deixa de graça, você não vai andar de skate sem proteção. Mas mãe, eu não preciso de nada dessas coisas. Sem desculpa.
discussão. Vai colocar os equipamentos pra sua segurança. Mas eu não tenho isso. Deixa que eu dou um jeito. Ah, uma hora depois. Pronto, agora você pode andar de skate. Tá bom, né? É isso, seu skate? Eu avisei que eu não precisava de nada dessas coisas. Pelo menos tá fazendo com segurança. Mike! Ah, que foi? O que você tá ouvindo? Música. Eu posso ouvir com você? Claro! Valeu! Que não. Então tá, eu vou falar pra mãe que você tá ouvindo música, ao invés de estudar pra prova de amanhã. Tá bom, ó, pode ouvir. Que música chata! Troca isso aí! Eu não, você vai escutar o que eu tô escutando. Então tá, eu vou chamar a mãe pra ouvir também. Tá bom, eu troco. Essa música é muito lenta, troca! Lenta? E agora? Essa é muito rápida, troca de novo! Ah, decide! 357 músicas depois. E agora, por favor, fala que você tá gostando. Essa música é chata também. Faz assim, então, ó, ó, toma o celular. Obrigada! Ser irritante sempre funciona. É por isso que eu sou a prima irritante. Tchau, mãe, eu tô indo na casa do Nando. Tá levando o guarda-chuva? Pra quê? Tá mó solzão lá fora? Não tem uma nuvem. Mesmo assim, leva o guarda-chuva porque eu acho que vai chover hoje. Informem todos os jornais que hoje não fará mais sol. Mas todos os computadores e todos os dados indicaram que hoje vai fazer sol. Eu sei. Então o que foi? É que a mãe do Mike disse que hoje vai chover. Avisem todos os jornais que hoje vai chover. Eu devia ter escutado a minha mãe. Ei, você não quer pegar um suco pra mim, não? Eu não, vai você. Tem certeza? Absoluta. Então eu acho que eu vou ter que falar pra mãe que você quebrou a xícara dela. Ah, tá bom. Meu querido irmãozinho. Toma aqui seu suco. Ah, obrigado, suco de limão. Você merece esse suco de limão. O que aconteceu que você tá boazinha? Não aconteceu nada. Isso está muito suspeito. Pode beber tudo, está muito gostoso. Muito suspeito. O que você colocou nesse suco? Nada, é só suco. Você botou sal no lugar de açúcar? Não. Você cuspiu aqui dentro. Mike, para com isso, bebe logo. Eu só trouxe um suquinho pro meu irmão. Agora bebe tudo. Então não tem nada nesse suco, né? Nadinha de nada. Então bebe você primeiro. Tá bom. Então? Eu falei que não tinha nada. Tá bom, então pode me dar o suco. Que pena, eu bebi tudo. Acabou tudo? Pois é, esse era o último copo. Fui tapeado. Turma, chegou o boletim desse bimestre. Eu fui bem, professora. Deixa eu ver. Ai. Então, prima irritante, o seu boletim tá bem diferente. Diferente de um jeito bom ou ruim? Diferente de um jeito diferente. Nossa, ajudou muito. Parece que seu boletim tá gritando de desespero. Então eu fui mal? Será que foi? Será que eu fui? Será que foi? Será que... Ai, chega! Tá bom, desculpa. Por favor, professora, me fala se eu fui bem. Tem certeza que quer saber? Sim! Bom, você foi... Muito bem! Sério? Sim! Então por que parece que meu boletim tá gritando de socorro? Porque você tirou A em todas as matérias. E daí? Aí parece que ele tá gritando. Olha. Ah! Professora, você parece o Mike com essas piadas ruins. Ô, mãe. Que foi, filho? Eu tô sem nada pra fazer. E o seu celular? Eu deixei ele cair na privada enquanto eu fazia xixi. Pelo menos o celular você acerta na privada. Daí agora eu tô meio sem celular. Então vai na rua jogar uma bolinha de gude igual uma criança normal. Nenhuma criança brinca disso, mãe. Essas crianças de hoje em dia. Você não pode me emprestar seu celular, não? Tá, mas tome cuidado. Obrigado, mãe. Mas a hora que eu precisar eu vou chamar, hein? Ok. Finalmente eu vou jogar alguma coisa. Mike, me dá meu celular aí rapidinho. Ah, aqui, mãe. Vai ser rapidinho. Só tenho que mandar uma mensagem aqui pra vizinha. Uma hora depois. Ô, mãe, já terminou aí? Ih, filho, tinha esquecido de você. Terminei faz tempo. Toma aqui. Obrigado. Agora sim eu vou jogar. Ih, filho, esqueci que eu tinha que pagar uma conta. Ah, toma. 2 horas depois. Ô, mãe, já acabou? Ah, sim. É que eu tava mexendo aqui na rede social. Mike, você sabia que a Creuza fez a harmonização facial? Você não ia só pagar a conta? Ah, é verdade. Eu nem paguei a conta ainda. Ah! Pronto, já paguei. Falei que era rápido. Seria mais rápido se você não tivesse se distraído. Tá reclamando? Se quiser, me devolve aí o celular, hein? Não, mãe, eu não tô reclamando, não. Eu vou jogar logo, né? Antes que minha mãe... Ô, Mike, devolve aqui. Eu preciso responder a vizinha. Toma. Não, eu nem quero mais. Vai fazer o quê, então? Vou lá pegar meu celular que caiu na privada. Olha, uma garrafinha pet. Será que se eu esfregar vai acontecer o que o Nando disse? Olá. Eita.
Eita, o Nando tinha razão. Você tem direito a um desejo. Apenas um? Que difícil. Eu já vou deixar avisado que não pode pedir mais desejos. Não era isso que eu ia pedir. E nem desejar poder desejar mais desejos. Ah, mas eu ia pedir isso. Fora isso, você pode desejar de tudo. De tudo? Sim, desde rios de dinheiro, poderes incríveis, a vida eterna. Já sei, eu tenho um ótimo desejo. Eu quero um pastel. Um pastel? É, pastel, aqueles de queijo. Você pode pedir qualquer coisa e você pede um pastel? Eu não vou realizar esse desejo, pede algo melhor. Eu quero dois pastéis. Você pode desejar a paz mundial e você quer dois pastéis? Eu pensei em três, mas eu acho que eu não ia conseguir comer tudo. Ok, então, né? Seu desejo é uma ordem. Valeu! Eu tenho que arranjar outro emprego. Será que dá pra usar isso pra brincar? Quem me perturba dessa vez? Que você é? Eu sou o gênio da garrafinha pet e vou realizar um desejo seu. Ah, tá querendo me enganar? Não, eu sou um gênio, eu quero te ajudar. Sei não, me prova. Faça um desejo simples só pra você ver que eu sou um gênio de verdade. Eu quero um boné rosa. Essa é fácil. E aí, convencido agora? Não, ainda acho que você é um farsante. Eu fiz aparecer um boné com um estalar de dedos. Eu quero outro teste. Faça outro desejo de teste. Eu quero um colar de pérolas. Colar de pérolas saindo. Opa, um colar de pérolas. Acredita em mim agora? Vou precisar te testar mais vezes. Agora você acredita em mim? Eu acredito, você é um gênio mágico que realiza muitos desejos. Finalmente! Agora faça o seu desejo. Ah, agora eu não quero mais não, obrigada. Você tem que fazer seu desejo. É que eu já consegui tudo o que eu queria com os testes. Peraí, fui tapeado. Tchau. Eu sou um gênio que foi enganado por uma garotinha. Acho que dá pra fazer uma gambiarra com essa garrafa. Quem veio tirar meu sossego dessa vez? Quem é você? Eu sou o gênio da garrafa pet e você tem direito a um desejo. Que bom, eu adoro desejo. Ótimo, é só dizer o que você quer. Eu quero voltar a ser criança. Tudo bem, então vamos... Espera um pouco aí. O que foi? Tem uma pegadinha nisso aí, né? Não, não tem pegadinha. Você faz o desejo e eu realizo. Mas não vai ser igual aqueles filmes, né? Que eu faço um desejo, depois dá ruim e eu tenho que aprender uma lição de moral. Sei lá, e depende de você, cara. Eu sabia, se eu pedisse pra ser criança de novo, eu ia me arrepender. Porque eu seria novo e minha esposa adulta. Eu não ia poder mais ficar com ela. Se você tá falando, eu tenho que pensar num desejo melhor. Ok, quando pensar é só falar. Já sei, eu quero uma Ferrari. Beleza, saindo uma Ferrari. Não, essa vai ser a pior coisa que eu vou fazer. Que você tá falando? Se eu pedir isso, eu vou ter uma Ferrari, porém eu vou ser infeliz. E por que você acha isso? Porque eu ia ficar só ilustrando a minha Ferrari e não ia ter tempo pra minha família. Então, já que você sabe disso, você pode levar a sua família na Ferrari. Não cabe, a Ferrari só tem dois lugares. Eu já aprendi minha lição. Obrigado, gênio. Ei, mas você ainda tem que fazer seu desejo. Volta aqui. É cada doido que me aparece. Mãe, mãe, saiu um jogo novo. Compra pra mim. Que isso, Mike? Se acalma. Eu não vou comprar, não. Você já tem muito jogo. Não, mas esse jogo é diferente. E qual que é a diferença? A diferença é que eu não tenho ele. Ah, eu já disse que não. Mas eu prometo que eu me comporto. Ó, eu vou estudar e levar o Robson pra passear todos os dias. E eu prometo que eu vou tomar banho direito. Você não toma banho direito? Deixa, vai, por favor. Na volta a gente compra. Aí, jogo novo, melhor dia de todos. Mas só depois de eu terminar as compras. Que blusa linda! E aquela ali, então? Nossa, como essa jarra tá barata. Vou levar o secador também. Filho, minha amiga de infância tá ali. Vou lá falar um oi pra ela. Mas que raios, eu já tô ficando com sono. Vai ser rapidinho, vou só botar a conversa em dia. Dos últimos 9 anos. O que, que eu tô fazendo no carro? Cadê meu jogo? Ih, Mike, esqueci. Você dormiu e eu te trouxe pro carro. Não! E aí, tá escolhendo seu ovo de Páscoa? O meu e o da minha irmã. A minha mãe me deu dinheiro pra comprar, mas eu ainda não encontrei um bom. Que tal esse aqui? Ele vem com um unicórnio que canta e fala. Pode ser. Quanto custa? R$299. Que isso, moça? Vem um unicórnio de verdade aí dentro? Não. Eu não tô com dinheiro pra estudar, não. E que tal esse azulzinho aqui? Vem com esse walkie-talkie que funciona de verdade. Pra que eu vou querer um troço desse se eu tenho um celular? Porque é um walkie-talkie de monstro. Assustador, né? Aposto que o preço que é assustador. Só R$190. Ô, moça, assim não dá. Com esse dinheiro eu compro uma granja inteira pra fazer ovo o ano inteiro. Não tem nada aí não mais barato? Ah, tem esse aqui. Você compra um e ganha outro. Os dois por R$80. Dois por 80? Aí tá bom, hein? Eu quero esse. Só que esse aqui a gente entrega em casa. E quanto custa pra entregar? O frete é R$200. Deixa pra lá, eu nem queria comprar ovo mesmo. Eu quero meu ovo de Páscoa!
Eu vou ficar com o do unicórnio. A próxima questão, deixa eu ver quem vai responder. Pô, ela me viu. Eu vou fazer a pergunta e você responde, ok? Ok, era essa a pergunta? Não, eu vou fazer uma pergunta sobre matemática, ok? Quanto é 50 mais 50? 1, 2, 5... Tá faltando dedo. Vamos para uma questão mais fácil. Joãozinho tinha 4 chocolates e deu 3 chocolates para o seu amigo. Com o que Joãozinho ficou? Com prejuízo. Até que faz sentido, mas você errou. Vou dar apenas nota 5 para você. 1, 2, 3, 4, 5... Esse número dá pra contar nos dedos. Pai, compra um presente de aniversário pra mim. Mas o seu aniversário já passou. E daí? Eu ainda vou ter vários aniversários. Você pode me dar um adiantamento. É, até que faz sentido. Nem eu achei que fazia sentido. Oi? Não, nada não, faz sentido mesmo. E o que você quer de aniversário, filhinha? De aniversário? Ah, eu quero um pônei de verdade. Um pônei de quê? De aniversário. Não, eu sei, mas você falou um pônei de verdade? Sim, me dá, por favor. Ah, tem noção de quanto isso aí custa? Não. Nem eu, mas deve custar muito dinheiro. Quanto? Pelos meus cálculos, aproximadamente bastante. Então por que você não usa aquele cartão mágico que compra as coisas? O cartão de crédito? Eu não tenho limite pra comprar um pônei. Então faz mais cartões de crédito. Mais cartões é igual a mais dívidas. Por favor, pai, eu quero tanto. Seu pai te deu um pônei? Ele tem esse cartãozinho mágico que faz aparecer vários presentes. Você deu um pônei pra sua filha? Sim, eu tenho esse cartãozinho mágico que faz aparecer vários. Vários pôneis? Não, vários boletos. Ei, Mike, você estudou pra prova? Eu estudei, e você estudou pra prova? Que prova? Ah, a prova. Então, estudou? Pra que estudar em casa se eu posso prestar atenção na aula? Você prestou atenção na aula? Pra que prestar atenção na aula se eu posso estudar em casa? Espera, então você estudou em casa? Não. Ai, Nando. Ih, a professora tá vindo. Bom dia, turma. Como vocês já sabem, hoje teremos prova. Prova? Ah, prova. Sim, nós sabemos. Só que hoje será um pouco diferente. A prova é com consulta. Justo dessa vez que eu estudei? Então, nos outros dias você não estuda? Estudo. Ok, a prova vai ser com consulta. Mas só pode consultar os exercícios do caderno. Oi? Boa sorte a todos. Boa sorte pra você também, professora. Nando, e agora? E agora o quê? Eu não sabia que ia precisar do caderno, daí eu não trouxe. Tá tudo bem. Eu trouxe o caderno, ó. Eu posso te emprestar. Ai, ufa. Nando. Fala. Não tem nada escrito aqui. Ah, isso aí era a tarefa de casa. Eu não anotei. Por que não? Porque eu não prestei atenção na aula. Nando, me ajuda. Que foi, Mike? O meu braço dormiu. Como assim? Eu dormi em cima dele, agora ele tá dormente. Nunca aconteceu isso com você, não? A minha barriga, ela já dormiu uma vez. Sua barriga? É, ela tava roncando e a gente ronca quando dorme. Eu acho que não era sono, era fome. Ah, é, faz sentido. Tá, mas e agora? Como que eu acordo o meu braço? Café acorda as pessoas, deve acordar braços. Não, mas o café vai queimar o meu braço. Ah, é. Já sei, tem uma coisa que sempre me acorda de noite. Acordei. Pronto, Nando, eu peguei o livro de história pra gente fazer o trabalho. O que você tá fazendo? Eu tô vendo receita de lombo assado. Que lombo, Nando? Você que diz que o Cris tava com lombo. Achei que a gente ia precisar também, ó. Cristóvão Colombo, Nando. Vamos focar que a gente precisa mandar bem nesse trabalho. Beleza, é no trabalho de culinária, né? História. Esquece. Olha aqui. Cristóvão Colombo foi um navegador espanhol que descobriu a América e os nativos. Então ele descobriu a América. Aham. E a Colômbia? Claro que não. Então por que que a Colômbia se chama Colômbia? Tem muito lombo lá. Na verdade, você tá certo. Colômbia é em homenagem do Cristóvão Colombo. Esse trabalho tá muito confuso, Mike. E por que o Cris tava com lombo? É Cristóvão Colombo, Nando. A gente não pode escolher outro assunto pro trabalho de geografia? É história, Nando! Mas tá, vamos pensar em outra coisa. Mas que raios, ô Nando, o que que é isso? Eu achei que você tinha falado pra eu jogar pão no quintal. Jogar pão no quintal? Ah, Japão feudal, Nando! Ah, Mike, por que que o pão francês se chama pão francês? Eu desisto. Pessoal, cadernos abertos, vou dar visto na lição de casa. Vai, Nando. Eu esqueci de fazer a lição. Tá doido, Nando? Essa tarefa valia 3 pontos na nota. Ah, fazer o quê, né? Aqui, Nando. Vai logo, copia do meu. Valeu, Mike. Shhh, cala a
baixo e copia rápido. 5 minutos depois. E aí, já terminou de copiar? Tá quase! Nando! Acabei! Mas que raio, você copiou até meu nome! Ué, você falou pra eu copiar tudo? Não, apaga meu nome logo! Do meu caderno ou do seu? Do seu! Rápido, a professora tá vindo! Tá bom. Então, meninos, fizeram a lição? Claro, professora, tá aqui, ó. Que é isso? Que feio, Mike, eu esperava mais de você. Mas... Calma, Mike, relaxa. Olha, eu apaguei toda a minha tarefa também. Agora, ela nunca vai saber que eu copiei de você. Vocês dois aí, estão de castigo. Não é justo que a gente fique de castigo. É, concordo. É justo que só o Mike fique. É, concordo. Quê? Foi você que quebrou o vaso da mãe? É, mas foi você que me desafiou a jogar bolinha nele. Chega, os dois estão de castigo. E qual vai ser o castigo? Os dois vão ter que ficar de castigo juntos no sofá. E não vão poder pisar um pé fora dele. Por 1 hora. Ainda bem que é só 1 hora. Ah, então até o dia acabar. Você tinha que abrir sua boca, né? Fiquem aí e não saiam. Eu vou no mercado e já volto. Alguns minutos depois. Acho que eu esqueci a chave no trabalho. Já sei! A chave embaixo do tapete. Espera, eu acho que eu esqueci a chave debaixo do tapete no trabalho também. Acho que o Mike e a priminha devem estar em casa. Tem alguém na porta. E agora? A gente não pode levantar. E se for importante? Por que que ninguém me atende? Tocou de novo, a gente tem que ir lá atender. Pode ir. Tá bom. É você que vai prolongar seu castigo mesmo. Quer saber? Eu também não vou. 3 horas depois. Por que você tá aqui fora? Hã? Ah, é porque ninguém me atendeu. As crianças quebraram o vaso e ficaram de castigo no sofá. Eu que queria ter quebrado o vaso. Por quê? Porque pelo menos o meu castigo teria sido no sofá. Ô Mike, já imaginou como seria viajar de avião? Que legal, a gente vai andar de avião. Pena que vai ser rápido. Por quê? Porque ele só anda um pouquinho, depois ele começa a voar. Faz sentido. Atenção, senhores passageiros. Coloquem os cintos, vamos decolar. Já vamos decolar. Ó, escuta, agora o piloto vai falar a mesma coisa, só que em inglês. A mesma coisa, só que em inglês. Que chique. Chique é você. Por quê? Porque você teve a sorte de sentar do ladinho da janela. É uma pena que hoje o tempo tá todo dublado. É nublado, Nando. Olha a janela, tudo cinza. A janela tá fechada. Isso explica muita coisa. Deve ser porque você tá meio aéreo. Boa. Iniciando decolagem. O que tá acontecendo? Senhores passageiros, estamos passando por um momento de turbulência. Será que o piloto vai falar a mesma coisa em inglês de novo? A mesma coisa em inglês de novo. Eu acho que esse piloto aí tá pregando uma peça em nós. Mike! Mike! O que foi isso? Sou eu. Ah, oi, bebê. O que que você tá fazendo, Mike? Eu tô jogando videogame, e você? Nada, eu sou um bebê. Entendi. Eu também quero jogar com você. É que esse aqui só dá pra jogar de um. Mas eu quero. Mas é que... Por que que você não deixa eu jogar? Tá. Toma outro controle. Ô, Mike. Foi agora? As minhas mãozinhas não conseguem segurar o controle. Que desespero é esse, menino? Você precisa me ajudar. Pode ser depois que eu ver as notícias? Não, é urgente. Mais urgente que as notícias? Sim. Tá bom, então. Me fala qual que é o problema. Eu acho que eu tô virando um lobisomem. Lobisomem? E por que você acha isso? Ultimamente eu tô sentindo um desejo maior em comer carne. E também tenho preferido mais à noite do que de dia. Eu percebi isso. Eu também tô com uns odores esquisitos. Realmente. Eu tô crescendo e ficando mais forte. Onde? E o pior, eu comecei a ter barba. Barba? Onde, Mike? Tem alguma coisa aí mesmo? Aqui, não tá vendo não? Mó fiozão. Só tem uma explicação pra tudo isso. Eu tô virando um lobisomem, pai. Na verdade, não. Não? O que que é então? É bem pior. O que poderia ser pior que virar um lobisomem? A puberdade. Que bom que eu ajudei, filhão. Não. Agora eu vou voltar pras notícias. Ô mãe, cadê meu raio-x? Tá aqui. Mas é isso aqui? O que você esperava? Não sei, eu pensei que ia ser um raio tipo do Ciclope. Ai, Mike. O que é isso aqui então? É um exame médico pra ver por dentro do seu corpo. Então, mas isso aqui é o que tem dentro do meu corpo? Exatamente. Mas isso aqui é esquisito, hein? Descobriu o que você tem dentro dessa sua cabeça? Neurônio, cérebro, sei lá. Você não aprendeu anatomia na escola, não? Sim, mas eu não sabia que tinha algo maligno. Maligno? O quê? É, mãe, eu acho que eu tô possuído. Você tá falando, Mike? Você tá doido? É sério, mãe? Olha o meu raio-x aqui. Tá, e o que tem de errado? Não tá vendo, mãe? Tá na cara. Tô vendo nada não. Mãe, tem uma caveira dentro de mim. Ai, meu Deus. Tem uma caveira dentro de mim?
que tem na cabeça do meu filho? Finalmente vai estrear a série do Capitão Capivara. Tô esperando isso faz mó tempo. Então você não contava comigo? Essa não. Tudo menos isso. Sim, sou eu, o sono. Pelo que eu vejo, já são quase 11 horas da noite. Acho que você está atrasado para o seu encontro. Que encontro? Seu encontro com a cama. Você, não tente me impedir de assistir minha série. Só tem uma coisa que você vai assistir hoje. O quê? Os carneirinhos que você vai contar. Eu vim preparado pra você. Como que não tá funcionando? Tomei 2 litros de refrigerante agora há pouco. Não está com vontade de ir no banheiro? Eu estou de fralda. Rajada de camomila. Isso não vai me deter. Golpe do café expresso. Ataque de maracujá. Isto é muito relaxante. Pronto para ninar? Eu vou assistir essa série a qualquer custo. Por quanto tempo você acha que pode me aguentar? Eu posso fazer isso a noite toda. Ué, já dormiu? Aí sim, joguinho novo. Filho, empresta o celular. Eu preciso ligar pra sua avó e acabou a bateria do meu. Mas mãe, eu ia jogar um joguinho. Ai Mike, é rapidinho. Tá bom. 3 dias depois. Pronto Mike, tá vendo? Foi rapidinho. Você ficou 3 dias no meu celular? Ah, é que eu acabei e emprestei pro seu pai. E pro Robson, ele adora assistir desenho nele. Você emprestou pro Robson? Ô Mike, tem como você emprestar o celular rapidão? Ai, fazer o quê, né? Tô, só não vai perder, hein? Perder o quê? Eita! Nando, o que você fez com o meu celular? Ô Mike, eu peguei seu celular emprestado pra assistir desenho com o bebê. Mas acho que o celular quebrou. Quê? Como que ele ficou assim? Ele foi atacado por um cachorro? Ele pegou fogo? Tipo isso! Que tipo de criatura assustadora faria uma coisa dessas? Ele desligou meu desenho! Ninguém desliga meu desenho! Tudo bem, eu acho que ainda dá pra jogar um pouquinho. Filho, que bom que eu te encontrei. Me empresta o celular de novo? Mas... já devolvo. Pessoal, querem ouvir uma piada? Eu quero! Se eu disser que não? Eu vou contar mesmo assim. Ah, então sim! Tá certo, ó, lá vai, hein? Quero só ver! Sabe o que o pato disse pra pata? O quê? Vem quá! Cri, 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 cri. Acho que não gostaram. É, foi ruim. Tenta outra. Sabe qual que é o pato que lê mentes? Qual? O telepato. Ah... cri, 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 cri. Eu acho que o grilo gostou da piada, Mike. Não deu de novo. É, eu posso contar outra? Pode. Sabe o que o pato foi fazer no rio? Você só tem piada de patos? É que eu gosto de patos. E por que que ele foi no rio? Pra tomar banho. Pra tomar banho. Ninguém gostou dessa? Eu acho que dessa vez nem o grilo. Não, é que eu cansei de patos. Escuta aqui, gente, vocês se comportem, hein? Aqui é chique, nada de graça. Mas que raio, mas que tanto de colher e garfo é isso aqui? Os menores são pra entrada, filho. A gente vai comer na entrada do restaurante? Não, Mike, a entrada é... ah, só come, vai. Boa noite, senhor, qual vai ser o pedido? Vão ser 4 entradas. E de sobremesa, aceito o petit gâteau? Gâteau? A sobremesa é um gato? Não, filha, pode ser só as entradas mesmo. E de prato ao principal? Eu tenho esse. Esse é o prato da entrada. Então é melhor tirar daqui e levar pra entrada? Tem prato de saída? Eu não tô acreditando nisso. Esse lagarto aqui tá ótimo como prato principal. Eles vendem lagarto aqui? Não é lagarto de verdade, filho. Eu não tô entendendo mais nada. A entrada não é na entrada. O gato não é um gato. E o lagarto não é um lagarto. Chega, desisto. Vambora pra casa. Logo agora que eu ia pedir uma coxona de frango. Olá, você gostaria de experimentar a nossa amostra grátis desse lanchinho? Oh, mãe, eu posso? Não. Mas eu nem terminei a frase. Você quer aceitar a amostra grátis? Eu falei que não. Você lembra o que aconteceu da última vez? Você não gostou da comida e cuspiu na cara da moça? Eu sei, mas eu tô maior agora, mãe. Isso não vai acontecer. Tá bom, mas se você pedir, você vai ter que comer tudo que ela tiver. Tá bom. Oh, tia, me dá esse último aí? Claro, pode pegar. O que é isso? É o nosso novo lanche, jiló com chuchu e bacalhau. Agora vai ter que engolir. Minha mãe, por favor, tudo menos isso. Come ou sem videogame por 1 semana. Eu consegui, eu nem acredito. Tá vendo, senhora? As crianças adoram e faz muito bem pra saúde. Isso aqui faz? Não parece, não. Agradece a moça direito, Mike. É, obrigado, moça. Pena que acabaram as amostras, né? Tudo bem, tem outra fornada saindo. Já que você gostou, pode comer quantos quiser. Não!